Vilken stor mamma. Mamma, titta vilken stor elefant. Ta vem? Det här var den största elefant. E como é que fala isso em português? Elefante. Elefante. E esse que você colocou em cima do elefante, como chama em português? Girafa. E como é que chama em sueco? Girafa. Isso. E esse... Pega outro bichinho aí e mostra pra mim. Pega outro, o que você quiser. Como é que chama esse aí em sueco? Esse. Como é que chama em sueco? En get. Aí como é que chama em português? Um cabra. Um cabra? Uma cabra, fala. Uma cabra. E esse aqui, ó. Esse aqui, como é que chama? Tigre. Em sueco? Tiger. E esse aqui, ó. Esse. Pega. Gris. Gris. E como é que chama em português? Porco. Muito bem. E esse aqui, ó. Pega esse aqui. Macaco. Em sueco. Papá. Então joga um beijo. Como é que fala beijo em sueco? Puss.